Get ready for the next battle. Vamos lá! Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight! KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Vamos lá. Foi. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Ah!
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Você está me dando sono. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Ya! Ya! KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Corre de volta pra sua mamãe.